É isso, Daniel. O treino aberto à comunicação social durante os primeiros 15 minutos iniciou-se há poucos instantes com Roberto Martins, mais uma vez a poder contar com todos os 26 convocados que trouxe para este Campeonato da Europa na Alemanha, os 23 jogadores de campo que estão aqui à vossa frente, nas imagens do lado, a trabalharem também José Sá, Patrício e Diogo Costa, portanto, Portugal na máxima força para este jogo de segunda-feira frente à Eslovénia, nos oitavos de final deste Europeu de 2000, e Vidal deu conta que a seleção está preparada para esse encontro frente aos eslovenos, assumindo que a Eslovénia será uma equipa difícil de contrariar, com uma equipa de avançados que tem estado bastante em foco, mas que, piscadinha, também é uma Eslovénia que terá de se preocupar muito com a seleção nacional, porque teremos, diz o médico do Fulham, um Portugal. Cheirando também o adversário, cheirando cada adversário que tem à frente,
vai ter também essa capacidade de se adaptar ao que o jogo dos clubes pede. Agora, tem essa possibilidade, fala-se muito da facilidade de Portugal, e eu acho que é a equipa da defesa, a facilidade, mas a equipa do Valverde também tem. Tem a facilidade de se ver se o jogo lhe permite baixar e baixar o jogo e serem a tal equipa que tem muito espaço para o europeu, mas fazem isto muito confortáveis com isso. Olhava aqui, olhamos muito para os jogadores no treino, olhava aqui o diretor Roberto Martins, com esta parte inicial, com os meninos que nós temos acesso, com sempre uma postura muito observadora, os jogadores, que estão a entrar aqui, nesta parte inicial do treino, normalmente uma coisa que tem muito tempo para olhar com atenção, os jogadores normalmente, também não mudou assim tanto o tempo, mas também agora é muito interventivo e é bastante interventivo. Outra coisa também, pegando o que estava a dizer, na parte comunicativa dele, da relação próxima que tem com os jogadores, isso parece também ser assim. Os jogadores já transmitiram várias vezes isso. E há uma pergunta até que foi feita para mim na conferência de imprensa, em que lhe perguntam essa parte final da outra conferência, de bater, de avançar, de estratégia para o jogo, de posicionamento, etc. Mas se calhar sobre outros temas. E esse caso é um tema fora do seu privilégio. Temos um privilégio. Bastante próximo do Roberto Martínez, do sítio do local onde trabalhamos. O nosso trabalho, portanto, creio que não é segredo nenhum afirmar que estamos com uma pessoa muito empática, muito próxima das pessoas, um contacto muito razoável, com toda a gente, com um sorriso na cara, e não acredito que ele, de repente, em fração de segundos, quando se transforma em treinador, transforma-se num homem ríspido. Mas também me parece que ter o grupo no tom é um homem decisivo. Não tem medo de as tomar, quando é preciso estar a portar o grupo. Só respondendo aqui a questão da estratégia para a Eslovénia e a questão do sistema de ataque aqui da equipa, eu já ontem falei disso com o Dani, quer no ar, quer fora do ar, sobre a equipa que vai subir ao relvado da área da Frankfurt para jogar diante da Eslovénia. O Kedi tem a sensação que será a equipa muito próxima daquela que se encontra a Turquia, com um ponto de interrogação, pelo menos do ponto de vista do Kedi, que é Rafael Leão ou um outro tipo de obrador, portanto, Lescher, depois aí a incógnita. Se bem que nós, e eu também me volto ao teu lado, diante da Geórgia, também apostamos, no sentido de esta equipa que tem surgido, já não tem surgido. Por isso, mas acho que desta vez estamos mais próximos de sentar, com as sensações que vamos ter também. Até que não sei, se já se sabe, se este momento em que eu tivesse revelado as sensações relativas à matéria de até pode ser um lugar muito difícil. Por exemplo, o João Félix, na parte do João Félix, é constantemente a tentar. Os mais perigosos. Tentou. Acho que tentou muitas vezes em zonas onde ele nunca será o João Félix mais verdade, muito afastado da baliza. Mas percebias que era alguém que queria. Mas quando a equipa não está bem, não há individualidade com certeza. Ou é mais difícil, não é? Para a primeira parte, mas mais ou menos, mas também não estava para ele, porque o Valiz achou que para mim é aquilo que é, não deixar o adversário de sair e tal. Para entrar a dar força a algumas dúvidas que houvessem para esta partida, portanto, daí não eu achar, e eu também concordo com isso, que o 11 será muito possível. Será por acho que será igual. A única dúvida que tem, se eu nem sequer tenho muita certeza, já sei o que é, mas eu também, percentualmente, estou mais para a referência. Mas se calhar até para gerar aquele bocado de conversa, não seria para mim uma estranheza, porque é algo absurdo. Recentemente, o Brasil no lugar do Rafael Leão a dar coisas diferentes do Rafael Leão. Apenas e só isso agora. Eu diria, para não esperar, não é? Agora, não jogar Rafael Leão, sai da zona de precisar de fazer mesmo momento, sai da cara de gol, desconta-se para isso, se tem tido a quinta posição, mas ora, a equipa de Portugal que vai então subir ao relvado da área para andar muito próximo daquela que jogou contra a Turquia, recuperando aqui o 11, que o Pedro Costa, que é o seu de atrás,
acho que é uma discussão, não é para qualquer discussão. Depois João Palhinho e Vitinho, para